Olá, boa tarde. No segundo e último dia de visita oficial aos Estados Unidos, a presidenta Dilma Rousseff faz hoje palestras em Boston, nas universidades de Massachusetts e Harvard. Neste momento, a presidenta visita um Instituto de Tecnologia de Massachusetts. O repórter Ricardo Carandina, que acompanha a presidenta Dilma Rousseff nesta viagem, tem outras informações. A presidenta Dilma Rousseff assina hoje, aqui em Boston, atos de cooperação com instituições de ensino norte-americanas, como o Instituto de Tecnologia de Massachusetts e a Universidade de Harvard. Dilma Rousseff também vai se reunir com o governador de Massachusetts e se encontrar com estudantes brasileiros, entre eles bolsistas do programa Ciência Sem Fronteira, que tem o objetivo de oferecer 75 mil bolsas de estudo no exterior para estudantes brasileiros. Aqui nos Estados Unidos, já estudam 555 estudantes financiados pelo programa. Ontem, em Washington, a presidenta Dilma Rousseff se encontrou com o presidente americano Barack Obama, onde reafirmou a preocupação com o desequilíbrio cambial causado pelas políticas monetárias expansionistas dos países desenvolvidos. Manifestamos para o presidente a preocupação do Brasil. I also voiced to President Obama Brazil's concern com a expansão monetária regarding the monetary expansion sem que os países com superávites the monetary expansion policies that ultimately mean that countries that equilibrem have essa expansão monetária a surplus be able to strike a balance in those economic com políticas fiscais monetary expansion policies baseadas na expansão dos investimentos. Through fiscal policies that are ultimately based on expanding investments. Essas políticas monetárias such expansionist solitárias monetary policies in of themselves, in isolation, no que se refere a políticas fiscais, regarding the fiscal policies, levam à desvalorização das moedas dos países emergentes, ultimately lead to a depreciation in the value of the currencies of emerging countries. Não, a desvalorização das moedas dos países desenvolvidos. Desculpa. Rather, the lead to a depreciation in the value of the currency of developed countries, levando ao comprometimento do crescimento dos países emergentes. Thus impairing growth outlooks in emerging countries. Consideramos que o papel dos Estados Unidos nessa conjuntura, it is our view that the role to be performed by the United States against that backdrop, e neste mundo multilateral que vem surgindo, and é muito importante. In an increasingly multilateral world, as we have seen, we believe the US role is very important. A grande flexibilidade da economia norte-americana. The high degree of flexibility that is inherent to the United States economy. A liderança na área de ciência, tecnologia e inovação. Plus the US leadership in the fields of science, technology and innovation. Tida pelos Estados Unidos. In the United States. E ao mesmo tempo as forças democráticas que fundam a nação americana. And at the same time the democratic forces that are the founding elements of the US nation. Tornam importante, muito importante, os Estados Unidos, tanto na contenção da crise quanto na retomada da prosperidade. Mean that the role of the United States is indeed key and very important, not only in containing the effects of the crisis, but also in ensuring proper resumption of prosperity. Os países BRICS respondem hoje por uma parte muito expressiva do crescimento econômico. The BRICS countries currently account for a very substantial share of economic growth worldwide. Mas é importante perceber que a retomada do crescimento but it is important to realize and bear in mind num horizonte de médio prazo resumption of growth in the medium term future passa também certainly pela retomada expressiva do crescimento americano. Certainly involves a substantial resumption of growth in the US economy. Nós saudamos a grande melhoria ocorrida aqui nos Estados Unidos. We very much welcome the major improvements that have been found in the US economy in the recent past. E tenho certeza and I am quite certain que isso será uma tônica nos próximos meses e anos. I'm quite certain that will very much be the emphasis in the next few months and years ahead. Sobre a liderança do presidente Obama.
Segundo a agenda, a presidenta Dilma Rousseff embarca por volta da meia-noite de hoje em Boston e chega amanhã, no final da manhã, em Brasília. Lembrando, então, que podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre a viagem oficial da presidenta Dilma Rousseff aos Estados Unidos. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.